Então, esse projeto é fruto do encontro meu com o Gilberto. Nós conhecemos em 2004 e o Gilberto me convidou para trabalhar no novo disco dele, e que a gente fez em 2005. Isso, né? Saiu em 2006. Saiu em 2006. Produção independente. E aí o Gilberto tem toda essa relação com o Humberto Mauro, né? Sobrinho neto dele, viveu com ele até os 14 anos de idade, né, Gilberto? Sim, joguei bola no campinho lá que ele tinha. E eu sempre tive uma relação com ele, muito, sempre admirei muito os filmes dele e a música que eu faço é muito, é bastante familiar ao filme dele, sabe? A linguagem pictórica, cinematográfica dele, é muito da imagem sonora que eu faço. Isso é uma coisa muito, muito fácil. Existe uma identificação, como é que é a palavra? Uma cumplicidade. Cumplicidade com o trabalho dele. E foi uma coisa tranquila. Quatro filmes mudos, se dialogando, duas telas conversando. E bateria, eletrônicos de um lado e eu do outro, pianos, teclados. E sonoplastia. Sonoplastia também. É, quebrando tudo. Inclusive o seguinte, tem. Olha, isso é um trabalho assim, que eu acho assim, é exclusivamente de palco mesmo, para a gente tocar mesmo. Primeiro que o formato já está diferente, não são os filmes na íntegra. Já são dois filmes ao mesmo tempo conversando. Né? Então assim, é um trabalho de palco mesmo para a gente tocar. Porque também se a gente gravar, a gente não vai se divertir, né? Não vai se divertir. O legal é a gente tocar. Tocar, né? Vendo, assistindo o filme, tocando um com o outro. E tem essa pesquisa de trabalhar com, podemos falar de música eletroacústica. Ah, por que, que é eletroacústica? Eletroacústica porque é elétrica e acústica, né? Então eu pego um som, capto um som que é acústico, transformo ele eletronicamente e mando para o espectador. E a pesquisa com sons de computador, né? Sons que você só pode gerar a partir de uma máquina, que no caso é o computador. Uhum. Então, como a gente tem essa pesquisa, cada um a sua e coisas em comum, né, é isso que tá aí no palco. É isso aí. Beleza? Beleza, acho que é isso mesmo. Então, valeu, gente. Muito obrigado. Então, é isso.